Hey, eu achei minha outra main aí, pô. E eu troquei o glifo. Eu tava vendo, tipo, espada e magia dá um tipo. É definido pelo tipo da arma. Espero com preguiça de fazer vários. Também é meio redundante. Cara, eu queria computar quantos danos eu consegui fazer nele. Que isso é engraçado. Ah, e essa técnica eu posso usar no ar. Tá, eu já fiz merda aqui. Safado. Parabéns. Caraca, velho. Vou ter que fazer essa luta só porque eu fui burro. Coisa imbecil, velho. Porra! Ele desistiu de bater. Aí ele tem que dar essa sequência de bolhas. Senão. Sério isso? Porra, sai de cima de mim, caralho. Agora que eu reparei aqui, já tá quebrado. Vou ter que forçar então. Caraca, cara. Dá uns tapas assim. Sem sentido.
Tá, essa parte aqui. Eu não lembro. Ah, tá. Não sou obrigado de salvar. Porra, quem é esse cara? O homem das cavernas. Move Force, isso é legal. Posso me mover embaixo d'água. Não. Pra acelerar o jogo, dá um lag do cacete. Eu acho que esse aqui é mais OP, porque... Aqui, ó. Tem como não. Opa, bolinho. Octopus. Animação demorada, né? Porra. Ah, tá. No Ignis embaixo d'água. Level 0, né? Porra, matando gente pra caralho. Ah, tá, eu entendi.
Putz, então, aquele caminho lá. Ah, não seja por isso. Acho que essa porra aqui não estoura, não. Inimigo chato, né? Os caras põem o inimigo. Sai, caralho. Vai. Isso. Estourei o balão. Caralho, o inimigo me salvou. Pronto, acabou. Chá de camomila. Ah, tá. Na verdade, tem um caminho no outro lugar ali. É pra eu ter pego o sal ali pra baixo. É, se não for aqui, eu vou embora. Caraca, o primeiro hit acerta. Porra, finalmente. E olha comigo. É, nível 10. Tentar pegar. Ele só toma um de dano aí. Sério? Muito OP, cara. Mesmo sendo só um. Porra. Negócio de craft só fodeu o jogo. Não tem graça ir pros lugares. Acho que passamos. É. Deixa eu ver quem foi que liberou. Foi o taradão lá. Se foi. Aqui eu. Deixa eu ver, eu peguei um pouco de sal, né? Não sei quem achou que ia ser divertido. Ah, ele chegou. Ah, tava aqui. Mas a gente ganhou um bagulho, né?
Ah, eu tenho a proficiência de usar arma. O fogo ali tá alto. É isso. Eu nem sei se isso ajuda em dano. Eu não lembro. Eu acho que é pra liberar alguma coisa. Sei lá. Não. Ok. Os inimigos desse jogo são maneiros. Ó, quebra-passagem sim. Eu tô me envenenando mesmo. Eu acho que tá suave, né? Pô, tem inimigo que tem bastante resistência. Vou dar um save aqui. Depois eu volto ali pra. O glyph que usa aqui, ela fica igual um estilingue. Vai pegar uma corda, ela vai se esticar, aí tem que usar caneta. Palhaçada. Queria destruir essa ponte. Haha. Parte mais chata, totalmente avoidável. Porque. Opa, até que fim. Mulherzinha pra cidade. Ah, que isso, transgênero não. Ela lembrava que era um homem. Até eu acho que eu não vou voltar isso tudo não, vou ter que usar a poção. Aqui eu lembro que tinha uma paradinha. Por que que tá tirando mais? Será que é porque eu tava poison? Não tem porra nenhuma, velho. Caraca, ele deu o coisa dele. É, mas não aparece o nome. Tipo. Ah, não enche a vida o Max HP. Perfeito. Perfeito. Depois do Symphony of the Night, todos têm mapa, tem limite de tela, né? Porque o pessoal saía da tela. Bom, a mulher tá pra cá. É, ou não. Ué, só vem a mulher. Cadê a mulher? Cadê a mulher, velho? Ah, tá. Certo. O que ela falou? Porra. Sei lá, essas caixinhas não me agradam muito.
Castlevania eu prefiro mais dropar o bagulho mesmo. Acho mais legal. Mas é ok, né? Tentaram dar uma diferença nesse milionésimo jogo da série. Esses mapinhas também eu não achei tão ruim não, porque é um jeito de tu diferenciar. Todo mundo tem que morrer. Isso. Um jeito de diferenciar, né? E que é um bom lugar pra treinar skill depois, pra ver. Porra, é só me abaixar, velho. Porra, tomei um Esparta aqui que assim, tá caro. Porra, cacete. Pô, oh, caralho. Sucubuzinha bonitinha. Sai de cima, caralho. Acho que aqui vai ter boss. Que porra é essa? Ou não, gostei disso não. Não tô gostando disso não. Caraca, que maluco bizarro, velho. Mas maneiro. Eu não vou salvar aqui não, porque não tem. Tem nem save. Eu tenho que... Ah, cacete. Eu tenho que usar um glifo pra passar ali. Tá em cima, velho. Pô, não tem save, não. Agora eu quero ver o que tem ali. Pera aí. Eu acho que é glifo ou sicário. Por que eu não consigo acertar o cara? Ela tem um bagulho que ela passa aqui. Eu acho que é um glifo. Ah, achei a crisagrinha. Ah tá, deve ser essa daqui, ó. Eu esqueci que tinha o comando dos R, velho. Ah, esses caras são chatos pra caralho. Pera aí. Caralho! Tá, eu vou morrer. Caraca, eu posso bater o meu ataque normal, tira mais. Cacinha.
Maluco veio full berserk. Eu não era pra eu estar aqui, né? Acho que dá pra usar um item. Eu quero ver. Acho que tem save. Ah, é um item só. Ero! E o negócio do arco, né? Por que que não tá mais funcionando? Será que eu tô mudando? Cara, isso é muito bizarro. Mas vai embora, foda-se. Por quê? Por quê, velho? Tipo... Não, aumenta a experiência, legal. Garante habilidades de morcego. Acho que eu vou ter que botar MP infinito. Que tipo de habilidade de morcego? Mas deve ser só num lugar. Agora ficou ruim pra vocês, hein? Utilizar aí, Grinch. Aí eu vou ganhar level pra cacete. Caralho, meia hora. É que eles aí grinham muito OP, velho. E eu ainda posso... Não, tudo bem que dá uma batidinha meio bosta. É muito dano per second. É isso. Ah, se eu segurar só pra cima e um botão, já vai, não precisa apertar os dois não. Porra, eu apertando dois botões. Ventinho estranho. Porra! Não! Fiz merda. Eu acho que dá. Dá. Cara, esse é o pior ataque que tem, eu acho. Sei lá. Que ataque horrível. Tudo bem que eu posso só fazer isso, né? E aí... Nossa. Uma sentadinha e... Como? Porra. Pera o slash. Ah! É o lugar pra upar infinitamente. Cara, deve dar uma esp muito monstra. Pera aí. Next 1000. Isso, pula.
Nex deu 800 já, isso é bizarro demais. Agora vamos tentar matar a para que dá pra fazer isso. Não, cara, que ridículo. É que eu tô ficando sem. Caraca, ela ainda manda um Power Slash. Ah não, aí não. Aí não, moço. Tu ficar exatamente aqui, ninguém te acerta. Tá de sacanagem. É isso, isso desmotivou o vídeo. Até. Ah, eu... Não, tô perdendo porra nenhuma.